I'm still here, but Dom Casmurro disappeared. Ele voltou. Dom Casmurro abandonou a gente. A gente só tem o Jerry agora e o meu bigode. É isso. Tô chegando em São Paulo, tô saindo do Rio agora. Vai ter uma novidade hoje, que eu não posso falar o que é, mas... I can't wait to tell you, I can't wait to show you what's gonna happen today. Aí, tem um cara aqui do nosso lado que tá muito bolado, mano. Ele não dá uma risada, ele tá tipo, fala tipo... Ele tá muito bolado, olha lá, o cara tá bolado. Eu não sei qual é desse cara, velho. Aí, tio, ele tá muito bolado, passa esse livro. Ó. Ele tá falando na fila agora. Onde está os pacotes? Como te llamas? Donde vives? O que comes? Logo menos no Globo Repórter. Tem alguém aqui me zoando? Porque eu achei o biscoito que veio ali com o café muito bom. E tô guardando pra comer o resto daqui a pouco. Esse aqui é o biscoito. Muito bueno, muito bueno. Veio com café. Tô guardando pra comer daqui a pouco, tá? Só quando eu chegar em São Paulo. O que você acha do meu bigode? Está muito belo. Here we go, motherfucker. Bye bye, bitches. Bye bye, bitches. Oh, muy bueno. Oh, como assim que me gusta. Caraca, mano, que vontade que dá de pular. Passou. Hello guys, I just arrived here in the hotel in São Paulo for some good things, you know, great things. But I can't tell you what I'm gonna do here today, okay? I'll tell you later. Olha aí, o mundo girando e a gente se esbarrando outra vez. Olha aí, o meu coração indo contra a razão, sentimento ainda só.